Olá pessoal, sou o DJ Eric D, queria dar um recado importante para você ir lá se inscrever no canal, certo? Ative o sininho, deixa um like, compartilha, deixa um comentário, mas o principal, se inscreva, é nóis. Pode falar. Tá. Teríamos elegido o Bolsonaro. Você acha que seria diferente? Ô, Cascão, antes de você responder, o Grande tá mandando um salve aqui Tá. na live. Mr. Grandier. Sem palavra, Grande. Então, eu já acho que o Maninho, eu já acho que ele se equivocou porque ele jogou muita responsa pro povo do rap. Então, não tem. Porque é o seguinte, na periferia não tem só rap. Tem o tiozinho do forró, tem o tiozinho da sanfona, do pagode. Então não tem só rap. Quem elege candidato não é o rap, é ilusão. Rap achar que elege candidato. Pelo contrário, o rap teria que ter o papel de fiscalizar. Porque o rap, com o seu contexto político, ele tem o papel de fiscalizar. Ficar na bota ali, né? Fiscalizar. Então o rap não elege ninguém. O rap é uma parte do coeficiente de voto. Mas falar que o rap elege, se o rap tivesse unido e elegia Bolsonaro, aí desculpa, mas a mortandela fez você viajar.